eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. No vídeo de hoje, eu vou estar mostrando para quem não viu ainda o novo método, né, que eu também não trouxe aqui para o canal, da gente estar fazendo carros modeds. Principalmente para quem quer fazer os veículos do complexo e, por exemplo, o bus fazer festa, que muita gente está em dúvida como fazer o busão de festa mod. Porque tem gente que está em dúvidas como salvar. Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês estarem nos ajudando sempre mais a divulgar o nosso canal. Bom, galera, vamos lá. Estou numa sessão de convite, eu e o amigo, o processo é o mesmo. Vou ligar para o mecânico para mostrar e identificar que a gente necessita ter o busão de festa dentro da garagem executiva. Exatamente, tá? Se você quiser deixar na executiva, deixe lá. Lembrando que a gente vai necessitar de ter o IAT. Este método, para quem não conhece, precisa ter o IAT, tá, galera? É um merge que dá para fazer também os veículos lá do complexo, ok? O amigo já está aqui na sessão. Outro detalhe, a gente não pode esquecer, nem eu e nem o amigo, né, de antes de começar, ele vira aqui para fora para tá aparecendo as missõezinhas azuis para a gente tá desbugando logo após, para tá salvando o veículo. Então, vou entrar com este veículo que eu vou estar passando a tunagem para o meu busão de festa. Chegando aqui dentro, prestem atenção, galera, não pule o vídeo porque tem informações importantes aqui neste novo método para quem não sabe e não viu ainda. Primeira coisa que a gente tem que fazer é deixar o modo de mira diferente, pois vamos precisar seguir qualquer jogador que esteja jogando com mira diferente. Outro detalhe, vamos, antes de começar o bug, registrar como chefe do seguro service, tá, galera? Tem que fazer isso antes, porque quando estivermos bugado, não tem como registrar. Feito todo este processo, o amigo, então, já vai começar a disparada, tá, galera? Só que dessa vez ele vai ficar no alerta do Franklin, lá na tela preta, até a gente concluir o merge, ok? Então, o amigo precisa chamar também um veículo aqui para dentro. Ele vai apertar o menu de interação, evento Los Santos, vem em disparada, aperta setinha para baixo, venha no Franklin e fique aí até a gente dizer para ele que está tudo ok. Agora, minha parte, eu levanto o telefone, aceito a disparada, vamos aguardar ali os 30 segundinhos, vou dar uma acelerada nessa parte, faltando uns 3 segundinhos a gente já vai seguir o amigo ou o Anahuac, vamos confirmar o primeiro alerta e cancelar o segundo, vamos aparecer aqui travados, então a gente tem que apertar o option, GTA Online, e vamos aqui no kit criminal. Vamos aqui agora em qualquer parte, eu prefiro aqui nos veículos, clica no primeiro veículo e aqui na Dynast 8, triângulo ou Y para tá saindo. Foi liberado o veículo, mas a câmera está bugada.
vamos cancelar o CPF do personagem. E assim que a gente aparecer, a gente vai apertar o menu de interação, vem em chefe do seguro service e vem em habilidades de chefe e vamos solicitar o helicóptero de luxo. Dependendo aonde vocês spawnarem, tá galera, tem que localizar este portão que fica quase em frente aonde a gente sai ali da disparada, né? Porque é o local aonde o helicóptero vai pousar. Olha só, pra mim a minha câmera não ficou muito bugada, então eu tive sorte, mas às vezes buga legal a câmera que não, quase que não dá pra ver. Então eu vou me aproximar bem do helicóptero, vou sair do veículo e vou devolver o veículo. E ali já me dá a opção de entrar no helicóptero apertando o triângulo. Então eu aperto o triângulo para entrar no helicóptero, abro o mapa e vou marcar o meu iate, tá galera? Clica em cima do iate. E agora, ali tem a opção de ir, é o X, a gente aperta, veja que a nossa câmera está bugada. Para que ela desbugue, basta pedir o amigo para sair dessa tela, é só ele cancelar. E assim que ele cancelar e começar a disparada para ele, a nossa câmera será desbugada. Este método é o método para estar fazendo os veículos do complexo. E o busão de festa, porque se você explodir o busão de festa, você vai perder o seu busão de festa. Então, é só fazendo dessa forma aqui. Olha só, estamos nos aproximando do iate, então a gente já pode ligar aqui, tá galera, para o capitão. Não sou eu, é o capitão do iate. Então vamos ligar para o capitão, que já vai dar a opção aqui de estarmos solicitando aqui um veículo pessoal. Então você clica aqui, veículo pessoal, e você pode chamar aí qualquer veículo. No meu caso, garagem executiva, vou chamar o meu busão de festa. Espero ele aparecer no mapa. E assim que ele aparecer no mapa, aqui ó, apareceu. Então eu aperto o triângulo ou Y até a barrinha encher. E assim que a gente aparecer, bam! Bom, veículo modiado, exatamente. Ah, caverna, mas não tem as caixinhas de som, a caveira em cima. É porque eu optei em não querer, tá galera? Mas se você quiser, basta fazer com o PR4. Jogue uma tunagem para o PR4. E do PR4, né, o carro de Fórmula 1, vocês joguem aqui para o busão que vai pegar tudo em cima. Olha só, que ainda continua contando a disparada. Então, ou você, ou então o amigo pode simplesmente apertar o option vindo no mapa e vá até a missão. Entre na missão e pronto, galera. É, fim da disparada, o amigo continua na sessão, nós também, tudo ok. Agora, para salvar, não tem como salvar numa Los Santos este busão de festa. Galera, é muito simples salvar o busão de festa. Olha só, abra o menu de interação, chame o seu centro de operações móvel. Para quem não sabia, você consegue armazená-lo, este veículo, dentro do seu caminhão. Simples. Então, é só chegar na traseira do caminhão, pode estar cheio ou vazio, setinha da direita, a gente vai entrar, mesmo tendo ali as caveiras lá em cima, as caixas de som e tudo mais, né? Dá para salvar tranquilamente.
Vou ligar agora para o mecânico e vou solicitar um veículo lá da minha executiva para que eu possa estar armazenando novamente o meu busão de festa na executiva para que fique tudo pronto. Basta substituir, está pronto, rápido, simples e muito fácil de estar fazendo isso aqui, ok? Eu não tinha trazido ainda, por isso que eu denomino o vídeo como novo. Eu não tinha trazido este método ainda. Olha aí o busão lá na vaga dele, na executiva. Espero que tenham gostado dessa dica. A única coisa que eu sempre vou pedir para vocês, comente se você tiver alguma dúvida, inscreva-se no nosso canal, deixe o seu like porque é muito importante, né? E ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.